Fala, fala galerinha, eu sou o Norberto, esse aqui é mais um vídeo do canal Elefante Literário e hoje, como vocês já puderam ver na miniatura, como já puderam ver no título do vídeo, eu vim fazer o unboxing das compras que eu fiz durante os dias de Prime Day da Amazon, que não tô conseguindo pegar todos os pacotes agora, mas são muitos, aqui tem só uma parte. Existia aqui uma organização que se perdeu conforme eu fui organizando as coisas para gravar esse vídeo, que na organização eu fui mais bagunçado do que o que eu esperava, mas desta vez eu tenho uma tesoura, não vou ficar furando as embalagens com uma caneta. Então vamos embora, né? Tem um total de 13 livros, se eu não me engano, aqui. Se eu for levar em consideração o It, ainda tá ali, são 14, mas aí os da Prime Day são só esses aqui. Vamos embora pro primeiro pacote. O que aconteceu, minha gente, foi que na Prime Day não tinha... Assim, a gente esperava muitas promoções fantásticas, mas às vezes nem todo mundo encontrou, né? Eu mesmo não encontrei muitos dos livros que estavam na minha lista de desejados inicial. Acabou que eu fiz a minha própria lista de desejados nova, né? Jogar fora o primeiro livro, meu Deus. Ah, eu cheguei, embarguei a voz. Aqui, estou emocionado. O Rei Perverso, de Holly Black, continuação de O Príncipe Cruel. E minha gente, o que eu tô percebendo aqui, deixa eu só pegar o segundo aqui. O primeiro aqui. É que ele é mais fino do que o primeiro. Mesma espessura, mais ou menos. Será que... Ai, vou até abrir. Normalmente eu não tiro não do plástico, né? Eu deixo um pouquinho. Até soube que faz mal pros livros, né? As páginas têm que respirar. Devem ficar no plástico só o tempo necessário. Mas aí, sou desses. Caramba, que capa linda, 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 linda. Ai, tô minha gente, eu tô muito ansioso pra ler esse livro. Demais, demais. E interessante, né? Quantas páginas tem isso aqui? 307. Cheiro de tinta, vem na minha cara. Eu amo, não vou mentir. O primeiro tem 319, é um pouquinho maior. Quase a mesma coisa. Ah, as capas lindas, as duas juntas, olha só. A felicidade da minha vida tá sendo isso aqui. No momento, tô doido pra o terceiro livro que vai lançar, né? No final desse ano? Agora já, em novembro? Nem sei direito. Vamos pra frente. Pra o próximo livro, que eu também não faço ideia de qual é. Não faço ideia de qual é nenhum, porque eu tirei os papeizinhos que ficavam. Tô indo só... Na sorte, na cara e na coragem. Ah, isso aqui já vi. O que acontece, como eu tava dizendo, o que acontece é que minha lista de desejados existia, era uma lista grande, só que os livros não estavam em promoção, não estavam entrando. Eu acabei que eu tirei quase todos e fiquei vendo as ofertas relâmpago. Eis que nas ofertas relâmpago apareceram vários livros que eu tinha vontade de ler. Ah, já tirei da embalagem. E foram ficando em promoção, eu fui comprando. Outros eu nem tinha tanta vontade assim, mas já tive vontade alguma vez na minha vida e aproveitei e comprei também aqueles. Enfim, a hipocrisia, né? Porque acabei de gravar um vídeo e posso estar falando de não sei o que, quanto gasta, de comprar pouco, comprar muito, não sei o que. Tô aqui comprando um livro. Segundo livro, Pessoas Normais, de Sally Rooney. Ele fala sobre relacionamentos. Vamos simplificar bastante dessa maneira. Quem falou muito bem desse livro recentemente esse ano foi Lucas, do canal Fala Lucas. Inclusive tem uma série desse livro aqui. Eu amo a Companhia das Letras porque a diagramação deles é perfeita. A fonte é sempre muito bonita, muito bem definida. Aqueles, porque isso faz a diferença na leitura do ser humano, né? E é um livro fininho. Eu não vou nem falar que o livro é fino, que o livro é grosso, que eu vou pegar pra ler, porque quando eu falo isso, eu nem pego. O povo fica esperando que eu leia o livro. Eu não leio e a gente fica nesse tormento o tempo todinho. Aí pronto, acabou que esse livro, por exemplo, Pessoas Normais, não estava na minha lista de desejados inicial. Mas eu lembrei que Lucas tinha falado muito bem dele e peguei e comprei pra dar essa chance. Ou seja, Lucas está nas suas mãos, né, o destino da minha experiência com esse livro. Vamos embora jogar esse aqui. Ah, tem uma história super interessante pra contar sobre Um Lugar Bem Longe Daqui, que é esse livro aqui de Delia Owens. Esse aqui é a edição que vem com um mimo, que é um caderninho desse de bloquinho de folhas, né? Esse aqui eu não vou abrir, vou deixar aqui separado, tá, por enquanto. E continuo já. Esse assunto. Aí pronto, vamos embora. Mais um pacote. Ei, minha gente, eu comprei essas coisas, mas eu não vou mentir não, que eu tô já de olho pensando na Black Friday. Tô, viu? É porque eu passei um ano sem comprar, sem gravar, sem falar de livro nem nada. Aí quando voltei agora, eu voltei querendo os livros tudinho. E um deles é esse daqui, que foi lançado recentemente pela Intrínseca. Quem já sabe qual é? Aqueles. O livro que tem alguns gatilhos, aparentemente. Minha Sombria Vanessa, de Kate Elizabeth Russell. Essa aqui não é uma história de amor. Vai falar, se eu não me engano, sobre relacionamentos abusivos, relacionamentos entre um professor e uma aluna, é isso? Em 2017, Vanessa White, de 32 anos, descobre que seu professor de inglês do ensino médio, Jacob Strain, está sendo acusado de abuso sexual por outra ex-aluna. Ou seja,
Isso aconteceu com ela também. É uma edição muito caprichada, muito bonita por dentro também. E isso acontece que é um livro que muitas pessoas acharam pesado, algumas pessoas até desistiram da leitura. E eu quero ver o que é que vai dar, né? Quero ver como é que vai ser a minha experiência com esse livro aqui. Ah, eu amo as edições da Intrínseca, não vou mentir. Aqueles, todo livro que eu pego eu falo, ah, eu amo as edições. Mas eu não tenho muito critério, muito assim, como é o nome? Critério não. Não tenho padrões elevadíssimos de leitura, não. Eu leio o que vier na minha mão, eu pego e leio. Ah, e nesse pacote aqui, pronto. Já vou poder adiantar o assunto, né? Do outro livro que eu quero deixar pra depois. Nesse pacote aqui, fora, veio O Morro dos Ventos Uivantes, nessa edição da editora Príncipes, que inclusive Alec postou um vídeo recente, Alec e um Bookaholic, falando sobre essa editora, acho que foi na sexta-feira, e porque no caso eu tô gravando no sábado, esse vídeo tá saindo na segunda, mas eu tô gravando no sábado. E pronto, eu tô doido pra ler esse aqui, fininho, né? Vamos ver o que é que vai dar. Voltando ao assunto, olha o que chegou, Um Lugar Bem Longe Daqui, de Delia Owens, o mesmo livro, né? O que aconteceu, minha gente, é o seguinte, eu tô com duas edições agora, uma com brinde, uma sem brinde. Aí, qual a história disso? Eu comprei o livro 3 dias antes da Prime Day, acredita? Achei que tava barato e comprei essa edição com um brinde. Daí, quando começou a Prime Day, eu vi que ia entrar em promoção Um Lugar Bem Longe Daqui. E foi um dos primeiros livros a entrar em promoção. E o preço tava bem mais barato do que esse outro que eu já tinha comprado barato. Diga aí. Aí o que é que aconteceu? Eu não consegui cancelar a compra desse. Fiz a compra desse esperando que esse fosse cancelado e não foi. E agora eu tô com os dois livros. O que é que eu vou fazer? Um sorteio aqui no canal? Talvez eu faça. Talvez no Instagram, não sei. Vou ver no que é que vai dar. Mas por enquanto tá aqui. Tô com duas edições. Ai, meu Deus do céu. É porque eu sou muito fã do livro. Aí comprei logo duas iguais pra ter aqui na estante. Tô doido pra ler. Doido. Quem falou recomendando ele recentemente foi Isa. Ponto pula linha. E acontece que eu tô também com muita vontade de ler. Obviamente eu tô com vontade de ler todos esses livros que vieram aqui. Já tô abrindo outro pacotinho. E vamos ler. Já vi qual é, no caso, né? Eu, Tituba, Bruxa Negra de Salém. Eu devia ter mostrado todas as capas assim de pertinho, né? Pra todo mundo ver. Agora também o que acontece é que esses unboxings na Prime Day, de muitas pessoas é bem parecido, né? Porque eram os mesmos livros que estavam entrando em promoção. Esses aqui todos foram da Prime Day, exceto o Rei Perverso, que estava o mesmo preço que ele passou a semana inteira antes da Prime Day. Acabou a Prime Day e continuou com o mesmo preço, então eu fui lá e comprei. Vi que não ia baixar tão cedo mesmo. E eu já tava com vontade de ler essa continuação. Aí vamos lá. Gente, a capa é Soft Touch. Que massa. Ai, super confortável. Fonte ótima, espaçamento muito bom também. Rosa dos Tempos, conte comigo pra tudo. Olha, eu não vou dizer que tô com curiosidade de ler, não. Porque eu tô querendo ler todos, todo mundo já sabe. Ai, vamos abrir a próxima caixa, que é esse aqui. Deixa eu só falar um negócio. Esse aqui vai falar sobre a história de Tituba, que é uma das primeiras mulheres que foi, tipo, acusada, julgada, condenada por ser uma das bruxas de Salém. Naquela época, né? Aí ele fala aqui na orelha. A história de Tituba é a história das mulheres da diáspora e do povo negro. É também a história de todas as pessoas que seguem a própria verdade em vez de professar a fé do colonizador. É a história dos e das dissidentes e dos seres de alma livre. Por isso é uma história bela e complexa, cujo final, a despeito dos infortúnios, é sempre benfazejo, pois é a história dos que resistem. Caramba, eu tô aqui em pânico, em polvorosa. Já abri um, dois... Esse aqui não, esse aqui é o Príncipe Cruel, fora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos lá, continuando. Aí o que acontece, eu ia até dizer um negócio também. A minha lista de desejados, ela tava com tipo 180 livros, sei lá, 150. Muitos livros. Daí, logo nos livros, soltou um vídeo, Lucas, falando sobre consumismo, sobre rever prioridades, se você quer mesmo ler todos os livros que estão na sua lista de desejados. E um dia desse, eu acordei e até tuitei que olhei pra minha lista de desejados e não tinha vontade de ler, tipo, 95% dos livros que estavam lá. Acabei tirando todos. Hoje, sábado, no dia que eu tô gravando esse vídeo, na minha lista de desejados tem 30 e pouquinhos livros, ó. Olha aí. Apaguei muitos deles e alguns ainda estão lá, porque são os que aparentemente eu quero muito ler. E nesse pacote todinho aqui veio O Alienista, nessa edição da Antofágica. Olha que coisa bonita, minha gente. De Machado de Assis. Eu nunca tive nenhuma edição da Antofágica, essa é a minha primeira. Ai, a capa texturizada, capa dura. Os livros capa dura, inclusive, né? Muitos livros capa dura estavam super valendo a pena durante os dias de Prime Day, não é? Olha que bonitinho, vem um cartão postal, Antofágica, escrito uma mensagem aqui, já vou ler. É muito curto, minha gente. Olha, minha gente, olha, ele é grossinho assim, na verdade. Mas dentro dele, além de ter um monte de ilustração, olha a diagramação como é que é. É a coisa mais tranquila de se ler. Quando o Dr. Bacamarte tenta conter os insanos de Itaguaí, a cidade é tomada pela loucura. Ilustrações de Cândido Portinari. Amei, simplesmente. Eu nunca li O Alienista. Tem muitos clássicos brasileiros que eu nunca li, que foram lidos na escola, que o povo conhece e tudo mais, mas eu nunca dei cabimento a ele. Vamos pra frente. Chega.
Mais uma. Abrindo, abrindo, abrindo as caixas. Ah! Tô em pânico! Olha isso aqui. Recursão de Blake Crouch. Repara nos brilhos, nos detalhes. E eu li Matéria Escura faz um tempo, perto da época de lançamento. E foi um dos livros, meus livros favoritos de 2016, 2017. Foi nessa época, né? Tô ansioso por essa leitura aqui. Caramba. Ai, ô, gente. Vê todo amassado no cantinho. Mas também não tô nem aí. Provavelmente eu iria amassar quando pegasse pra ler mesmo. Agora, a minha edição de Matéria Escura, não sei o que aconteceu. Ela desapareceu daqui de casa. Eu não sei se eu vendi, se eu emprestei a alguém. Sei que algo ocorreu e que ela não tá aqui na estante. Eu até comprei esse aqui, imaginando que eles iam ficar lado a lado. Só que aí, quando eu fui ver, já não tava mais aqui. Então, o importante é que eu tenho esse aqui. Que vai girar em torno, eu acredito, de alguma coisa de memórias falsas, de imaginação, sei lá, alguma coisa do tipo. O policial descobre investigar um fenômeno chamado Síndrome da Falsa Memória, uma doença misteriosa que enlouquece as vítimas ao plantar lembranças de vidas que elas nunca tiveram. Então é mais ou menos isso, pelo que eu lembro dos vídeos que eu assisti. De pessoas que acreditam tanto nessas memórias que foram implantadas que acabam enlouquecendo. Ai, tô empolgado, ansioso e ansioso pra ler. Tem umas embalagens que não abrem, né, minha gente? Tá rolando aqui. Eu nem lembro mais os livros que eu comprei, que eu não comprei. Tadã! Joyland, de Stephen King. Olha só que coisa fininha. Foi um livro que eu nem queria, mas apareceu em promoção e eu comprei. Ai, meu Deus do céu. Ô, situação, viu? É difícil. Agora, isso aqui pra eu arrumar depois, eu quero só ver como é que eu vou fazer. Quantas páginas tem isso aqui? 230 e pouquinhos. A letra é imensa. Ai, amei. Dizem que esse aqui é um dos melhores livros de Stephen King pra começar a ler o autor. E eu não sei, não faço ideia do que. Eu tava esse tempo todo falando com o microfone dentro da minha camisa. Provavelmente o áudio está abafado o vídeo inteiro, sim. E agora tenha melhorado? Talvez. Sim. O povo diz que provavelmente esse aqui é um dos melhores livros pra começar a ler o autor, porque é tranquilo, é rápido e não é tão sobrenatural, não sei o quê. Uma das histórias mais bem escritas de King, profunda, divertida, cheia de reviravoltas, preciosa, por fim, arrasadora e triste. É, livro de aparentemente de chorar. Vamos pra frente. Falando em King, vai ter leitura coletiva de Stephen King aqui, de It, a Coisa. Quem tá organizando é Abner Geroto, eu aqui do canal também, Edu do Literamundo, Maddox Literário, João do Sinceroteca e Tico, menino que lê. Já tem um vídeo aqui no canal, vou deixar aqui nos cards pra quem quiser participar dessa leitura, lê com a gente também. Pronto, Joyland foi um dos livros. Mais um, mais um, mais um. Ah, amo. Olha isso aqui. Ai, falei deles. Último vídeo de tag que foi, essa tag veio aí. É isso? Acho que é. Se for, vou deixar aqui nos... Eita, se for, vou deixar aqui nos cards também. E olha que coisa pequenininha. Capitães da Areia, de Jorge Amado, que eu sempre quis ler, sempre via as pessoas falando e queria bastante conhecer essa história. Essa aqui é a edição econômica, né, pelo que eu tô vendo aqui. Sem orelhas, não sei o quê, mas também foi super baratinho, eu comprei, não me arrependo não. E outro, Senhor das Moscas, que também é um clássico internacional, que as pessoas, muitas pessoas conhecem. Eu sempre tive vontade e nunca tive coragem de pegar pra ler. Esses aqui são dois livros que têm uma história que estavam na minha lista de desejados há muito tempo, muitos anos. Finalmente os tenho em mãos. Leitura coletiva vem aí? Talvez. Mentira, vem não, minha gente. É tanta leitura coletiva, eu já nem aguento mais. Eu vou até abrir esse livro aqui, essa edição econômica, porque... Pra ver, né, como é que é, se eu vou chorar lendo ou se vai ser tranquilo. Vou chorar um pouco, talvez. É um pouco apertadinho. Mas tranquilo, eu não me importo muito com ter orelha, ficar aberto, não ficar aberto, não. E é até confortável de ler, e essa edição é bonitinha. Agora, se fosse grande, seria melhor, né? Mas eu não achei aquela capa azul, a capa mais recente, só tinha essa disponível. Não sei se hoje vai ter. Eu vou deixar o link aqui no box de descrição, aí vocês veem qual é que tá. Porque, inclusive, comprando por esse link, já sabe, né? Vai ajudar muito o canal, porque no final do mês o orçamento tem que bater com os boletos. Senão não dá certo pra gente continuar gerando conteúdo de qualidade. Inclusive, se vocês não perceberam, eu tô gravando com a câmera de novo, porque a câmera deu pau de novo. Eu tô passando por uma situação muito chata com essa câmera. Não consigo gravar nenhum vídeo sem passar raiva. Aí eu, na primeira vez, agora eu nem tentei gravar, já desisti, porque a tela ficava toda se tremendo, sabe? Como se fosse estática, ruído, não sei o quê, e ela trava, e não sei o que, não liga. E o último livro, finalmente, chegou a este momento, que é o Flores para Algernon. Esse ano, a primeira pessoa que eu vi falando ele, que me deu vontade de ler mais uma vez, porque eu já tinha tido vontade de ler ele outras vezes, foi Dan, do Café com Dan, se emocionando muito. Daí muitas pessoas também voltaram a ler esse livro, ele voltou a ser super comentado, depois de um tempo
no limbo. Na verdade, eu que tava no limbo, né? Amei. Flores para o Jernon, Daniel Keyes. Essa aqui é uma edição da editora Aleph, uma editora da qual eu tenho poucos livros, pensando bem agora. Diagramação ótima, folha fininha. Ou, oh, folha fininha não. Fonte fininha, bem nítida. Eu amo fontes nítidas. Acho que quase todo mundo já conhece a história desse livro, né? Inclusive, tem pessoas que gostam, tem pessoas que não gostam tanto assim. Ele vai tratar basicamente de uma cirurgia que tem pra aumentar o QI de um paciente e como esse paciente vai, sei lá, vivendo, lidando com seus próprios pensamentos depois disso, alguma coisa desse tipo. Agora temos um monte de lixo. E esses foram os livros que eu comprei. Aqueles. Esses foram os lixos que eu produzi e vamos de reciclagem. Eu que lute pra limpar isso agora. Deixa eu só juntar todas as edições aqui pra mostrar a vocês, tudinho, fazendo aquela velha pilha de livros que a gente sempre faz e tenta equilibrar, depois derruba tudo e amassa os livros. Deixa eu ver quantos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Isso. Olha, essas foram as minhas aquisições nos dias de Prime Day. Mais uma vez agradecendo a todo mundo que comprou com o meu link, todo mundo que, sei lá, favoritou o link, todo mundo que comprou eventualmente com o link aqui do canal, porque de verdade isso ajuda muito. Incentiva bastante a produção de vídeos aqui nesse YouTube, que não é fácil para o produtor de conteúdo que fala sobre livros na internet, em uma internet onde outros ramos fazem assim, piscam o olho, dão uma risadinha e ganham muito mais destaque e valorização do que a literatura. Então valorize o seu booktube preferido, seus booktubers do coração, booktubers pequenos, booktubers que produzem conteúdo na labuta. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Deixa o seu like se ainda não deixou. Se você assistiu esse vídeo até esse momento e ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal, tá certo? Se puder comprar com o link, eu vou agradecer bastante. Fica ligado que em breve tem mais coisa aqui no Elefante Literário e a gente se vê já já. Valeu!